Ei, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Tô passando para desejar para vocês os parabéns, tá? Falar que eu tô morrendo de saudades, que foi um prazer imenso ter feito parte, né, por um tempo aí, da aprendizagem de vocês, tá? Eu espero ter contribuído e a palavra que eu tenho é gratidão em relação a essa turma, né, empatia. Que vocês são bem sensíveis, vocês são uma turma criativa, vocês sempre se colocaram no lugar um dos outros, sempre respeitaram bastante, né? As nossas aulas práticas, e eu vou dizer que vai ficar um sentimento de saudade e de satisfação, porque vocês merecem o mundo, tá? Todo sucesso para vocês, um beijão, e eu vou estar sempre aqui na torcida. Por um futuro, né, fantástico aí na universidade, tá? Professora Alana, amo vocês. Parabéns e fiquem com Deus. Tchau, tchau. E aí, pessoal, tudo jóia? Tudo tranquilo? Espero que todos estejam bem, com saúde, né? Principal. E hoje encerra, né, o ciclo do ensino médio de vocês. Foram 3 anos de convivência, né? Convivendo com vocês quase todas as manhãs. E, infelizmente, a nossa relação se encerra aqui, a relação professor-aluno. Mas a nossa relação de amizade vai continuar, certo? O que vocês precisarem de mim, sempre estarei aqui, disposto a ajudar vocês, tá? Espero que vocês escolham uma profissão onde vocês se realizem pessoalmente e profissionalmente, certo? Um abraço, tchau, tchau para vocês. Olá, queridos alunos, tudo bem? Que alegria, né, estar aqui para dizer algumas palavras para vocês. De parabéns pela formatura, parabéns por essa conquista. Num ano tão atípico, tão difícil, vocês estão chegando ao final dessa etapa, né? Poderíamos dizer aqui várias histórias que passamos juntos na quadra e nos momentos na escola, mas parabéns, que Deus os abençoe. Saiba que vocês marcaram as nossas vidas. E nós, de alguma forma, marcamos a vida de vocês. Vocês sejam felizes nessa nova etapa. Que Deus os abençoe. Um grande abraço e fiquem com Deus. Meus queridos, um sentimento hoje invade meu coração. Gratidão. Gratidão pela oportunidade, né, de vê-los crescer e tornar-se jovens incríveis, inteligentes, empreendedores e, acima de tudo, de bom coração. Gratidão por todos os momentos vividos. Gratidão por ter feito parte da tua vida. E vocês terem feito parte da minha. Tem uma bênção que diz o seguinte: que os caminhos sejam brandos a teus pés, e o vento sopre levemente em teus ombros, que o sol brilhe cálido sobre tua face, e a chuva caia serenamente em teus campos. E até que eu de novo te veja, que Deus te guarde na palma de tua mão. Olá, meus queridos alunos do terceiro ano. Eu vim aqui me despedir de vocês, dizer que nós tivemos um tempo presencial curto, mas que valeu a pena, que foi um trabalho bacana, que foi bom, né, reencontrar alguns, conhecer outros. E a única coisa que eu posso desejar agora é muita luz no caminho de cada um. Foco, força, fé. Sabedoria e principalmente discernimento. Discernimento para vocês conquistarem tudo que vocês quiserem, que vocês puderem, que vocês desejarem por esse mundo afora. Fiquem com Deus, um grande abraço. Amém. Olá, queridos alunos, tudo bem? Eu gostaria de aproveitar a oportunidade de deixar o meu agradecimento a todos os momentos que a gente passou juntos, parte aí no ensino médio, grande parte lá, principalmente no ensino fundamental. E dizer que eu tenho uma recordação feliz de cada um de vocês. E dizer que vocês são especiais, vocês conseguiram superar suas dificuldades neste ano que passou. Tiveram que desenvolver novas habilidades, resgatar novos valores, se tornaram cada vez mais fortes e determinados. E isso vai ajudá-los a enfrentar os novos desafios que estão por vir. Então, não percam a confiança, tenham fé, foco
que vocês irão conseguir. Então, sucesso para todos vocês. Um beijo no coração e fiquem com Deus. Tchau, tchau. Fala, galera! Passando aqui para deixar um grande abraço para vocês aí, para ocasião aí dessa formatura de vocês. Desejar para todos aí grande sucesso nessa vida de vocês aí que está só começando. E dizer também que, para mim, vocês foram muito importantes aí. São a minha primeira turma de alunos formados e foi um grande prazer trabalhar com vocês aí. Sucesso mesmo, galera! Um abraço! Tchauzinho! Olá, meninos! Olha, o que mais eu poderia desejar para vocês a não ser a palavra sucesso? Corram atrás de seus sonhos e sejam muito felizes! Beijão para todos! Olá, pessoal! Estou aqui para desejar boa sorte ao terceiro, ao nono também, que se formou, né? Desejar boa sorte nesse novo caminho de vocês, nessa nova jornada. Desejo também algo mais específico, que é uma sabedoria dos samurais. O samurai, para ele combater o inimigo, o adversário, ele precisa de 4 conhecimentos. Primeiro, conhecer o adversário. Segundo, ter uma afinidade com a sua espada, com a katana. Essa é quase que uma simbiose entre mão, mente e espada. Terceiro, antever o golpe do inimigo, né? Porque assim ele consegue fazer uma defesa e atacar. E por último, se enxergar vencedor. Então desejo isso a vocês. Quem é o inimigo de vocês? A avidia. O que é a avidia? A-V-V-I-J-A. Avidia, em sânscrito, né? É a ignorância, né? E o que é ignorância? É tudo aquilo que eu desconheço. Então, com a sua katana, com tudo que você tem em mãos, né? Seus professores, seus livros, né? Suas fontes, você combater a ignorância, combater o seu inimigo. Então é isso que eu desejo a cada um de vocês. Tenha sorte, né, e espero vê-los em breve. Muito obrigado. Olá, queridos alunos. Eu, professora Luísa, venho aqui hoje desejar a todos vocês, nesta nova etapa da vida, muito sucesso, realização e conquista, pois vocês são especiais. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Fique aqui o meu grande abraço. Tchau, tchau. E aí, terceirão, tudo bem? Eu tô aqui também para desejar para vocês tudo de bom, muito sucesso nessa nova fase da vida de vocês. Eu espero ter contribuído um pouco para a formação de vocês. A gente não estava junto esse ano, mas, né, a gente trilhou um caminho juntos. E que cada um de vocês cresçam muito como pessoa, como profissionais. Vocês merecem tudo de bom, viu? Um grande abraço, precisando de mim, estou sempre aqui, viu? Abração! Bom dia, queridos alunos do terceiro ano. Gostaria de externar aqui a minha alegria de poder ter tido a oportunidade de trabalhar com vocês todos esses anos, compartilhando experiências e conhecimentos com alunos tão dedicados e inteligentes. É gratificante perceber em cada um o esforço e o desejo de alcançar sempre os melhores resultados. E de agora em diante, novos desafios os esperam. Enfrentem-os com coragem e perseverança. E que Deus esteja sempre à frente a cada momento, propiciando a concretização de todos os sonhos almejados. Um forte abraço, desejo a vocês muito sucesso. Meus queridos alunos, quero homenagear vocês. Quero, de uma maneira bem singela, chegar até o coração de cada um de vocês. É uma turma, é um terceirão que vai deixar muitas saudades. Vocês sabem que é o terceirão das exatas, o terceirão dos aulões,
o terceirão que melhor resolver os grupos de estudos. Nós estamos aqui para desejar a vocês todo o sucesso deste mundo. Vocês merecem. E sempre gostaram, né, de estudar. Mesmo nesse tempo tão difícil, eu tenho certeza que vocês estavam preocupados e foram presentes o tempo todo. Agradeço de antemão também os nossos queridos professores, tá? Que o sucesso, para ser verdadeiro, e a felicidade completa, ela tem que ser compartilhada. Então nós estamos aqui hoje homenageando vocês. E eu sei que nós vamos entregar uma turma de jovens que são únicos, filhos do CPJM, dispostos a fazer a diferença. E eu com certeza alcançar novos horizontes. Mas não se esqueçam que o brilho do olhar de vocês permaneça intacto. E que os caminhos, apesar de diferentes, cruzem novamente. Nós sentiremos muitas saudades. Vocês foram estudantes e fomos colegas a princípio, desde 2015. E bons amigos, com certeza, de agora em diante. Obrigada pela convivência saudável e pelas boas memórias. Agora é hora de minar as batidas inseguras do coração. Acalentar as lágrimas e celebrar. Parabéns, sucesso, amo vocês.